Olá, neste vídeo eu gostaria de dar continuidade. Na verdade, é o primeiro vídeo de uma série que eu estou querendo produzir. Estou trabalhando, é baseado em uma aula particular que eu estou dando. Eu dou assistência de aula particular em programação. Eu sempre deixo nesses vídeos o meu link no SuperProf, mas você pode também entrar em contato direto. Procurar deixar para vocês o e-mail também, para vocês entrarem em contato direto. Em um vídeo anterior, eu fiz uma análise rápida mesmo, só para mostrar para vocês esse dashboard que eu achei recentemente. Eu vou usar esse dashboard durante as minhas aulas, e é por isso que eu vou tentar trazer para vocês vídeos passo a passo de como a gente vai construir esse dashboard durante a aula. O motivo desse vídeo é para divulgar o meu trabalho, para vocês verem o tipo de trabalho que eu faço. Nessa situação específica desse aluno, ele veio até mim. Ele tinha uma demanda específica do projeto dele, um projeto pessoal dele, profissional. Ele me deu todos os detalhes do que ele precisava. No caso específico dele, eu não vou falar os detalhes aqui porque é um trabalho dele lá que ele tem uma espécie de um projeto que ele quer fazer, então é meio confidencial. Então eu não vou passar para vocês aqui os detalhes, nem vou trazer vídeo para vocês mostrando o projeto dele, porque é um trabalho dele, então não tem essa autonomia, nem me considero legal fazer. Contudo, eu vou trazer para vocês aqui durante o vídeo a construção, assim, a coisa, a parte genérica das aulas, ou seja, o passo a passo, como que a gente está adaptando o painel para a situação dele. Então, ou seja, seria uma espécie de vídeo trazendo para vocês como que a gente está brincando com o painel. Como eu havia comentado no vídeo anterior, esse painel ele é super interessante porque ele já é um template pronto. E assim, recentemente eu terminei um projeto em colaboração com pesquisadores da Fiocruz. Eu desenvolvi uma plataforma para a parte médica, de simulação biológica computacional, que é uma área que eu trabalho. E para ser sincero, eu não tinha visto esse painel. Também parece que ele foi publicado em 2019, por Copyright 2019, mas eu na época eu procurei vários painéis, não achei, sabe? Eu achei alguns painéis, era difícil de usar, então eu meio que desisti e construí meu próprio painel. Mas devo confessar que se eu tivesse encontrado esse painel especificamente no início do meu projeto, eu teria usado, porque é um painel muito completo. Como eu estava mostrando para ele, para esse aluno, ele tem tudo aqui, ó. Tem até formulário, entendeu? Então, assim, tá vendo? Control, você tem formulários aqui, tá vendo? Tem como você colocar arquivo, assim, não tá funcionando, entendeu? Mas já é um caminho enorme, porque tá vendo aqui? Ele já faz para você todo o processo. Então, assim, basicamente a casca, né? O front-end para quem quiser, entendeu? Para quem quiser fazer. Já está tudo pronto aqui, tá vendo? Esse aqui tudo aqui é chamado de, se eu não me engano, que está por trás aqui, ó, é tudo Angular Material, que é uma técnica que eu usei também na minha plataforma, é tudo pronto. Então, realmente no site do Angular Material você tem vários exemplos de como usar, mas aqui você já tem os exemplos direto no dashboard. Então, assim, eu acho super legal isso, achei muito interessante, por isso que eu vou trazer para vocês vídeos, mostrando para vocês como usar. Também a barrinha de busca, tudo isso eu achei muito interessante. Aqui, se você fizer uma área, por exemplo, privada, aqui você já tem todas as opções, por exemplo, um logout aqui, as funções. Eu fiz tudo isso, no meu caso, eu fiz no, na unha, ou seja, eu mesmo fiz um passo a passo, porque eu não achei um dashboard completo. Então, assim, eu fortemente sugiro, caso você esteja começando um projeto e você precise, nesse projeto, de criar um dashboard, isso é interessante. Talvez assim, quando a gente começa a programar, a gente começa a ver coisas que a gente não via antes. Por exemplo, se você pega aqui, por exemplo, o famoso YouTube, né, que é uma plataforma, acho, muito conhecida. Isso aqui também é um dashboard, tá vendo aqui, ó, muito parecido, ó. Você tem as partes travadas e você tem a parte também, a parte que move. Você tem aqui o login, então é muito parecido com esse, tá vendo aí? Você tem, tá vendo? É muito parecido. Você tem a parte que trava, né? A parte tanto de cima quanto de baixo que trava. Você tem. Então, basicamente é isso. É um painel. Você pode usar até mesmo para externo. Depois, se a pessoa quiser logar, ela loga. E quando ela logar, ela em teoria ela vai ver algumas funcionalidades que ela não vê quando ela não está logada. É o caso do YouTube, né? Quando você loga,
vai aparecer para vocês algumas coisas aqui que não aparece quando você não está logado. E só por curiosidade, isso aqui eu acredito que sejam cards, né? Que ele usa, se não me engano, o YouTube também é feito com Angular Material, afinal de contas, o YouTube é da Google, né? E Angular Material é da Google. Então é muito provável, então a gente vê as mensagens que aparecem aqui no canto do YouTube, essa mensagem muito parecida com a mensagem do Angular Material, que é o snack bar. Então, ou seja, eu pretendo trazer para vocês destrinchar esse dashboard, tem muita coisa aqui, então eu não acho que eu vou ter como trazer todos os vídeos para vocês, porque eu dei uma olhada dentro dele, ele tem muita coisa, tem coisa que eu, para ser sincero, nem nunca usei, entendeu? Eu dei uma passei o olho e nunca usei. Então a minha intenção é ir construindo com vocês passo a passo, entendeu? Por que é passo a passo? Porque assim você vai ver como que você, eu vou dar para vocês Eu vou dar para vocês o passo a passo de como mesmo fazer isso, porque assim, se eu mostrar para vocês o início, eu acredito que se você for um programador habilidoso, você consegue fazer com tudo o resto, entendeu? Não precisa nem eu trazer tudo para você, porque se você realmente for habilidoso, você vai ver que o truque é o mesmo, entendeu? O truque que usa é o mesmo. A vantagem do Angular é isso, que o Angular ele tem essa vantagem. Por exemplo, isso aqui, ó, eu não vou mostrar para vocês no vídeo aqui, mas é muito fácil fazer. Uma vez que você faz o download de todos esses arquivos aqui, ó. Ele vai aparecer desse jeito para você. Você abre o Visual Studio dentro da pasta, somente isso dentro da pasta. Vai aparecer todos os arquivos para você, estrutura de arquivo. Você roda um npm install para instalar todas as dependências. Lembrando que o seu console tem que estar lá dentro, tem que estar dentro da pasta. Se não tiver, você move lá para dentro, senão não vai dar. Mas se você abrir direto aqui, ele já vai abrir direto para você já dentro da página, que vai ser o default do console. Então, seja, npm install vai demorar um pouco, que o Angular tem entre aspas esse ponto fraco, os pacotes são muito pacotes, demora um pouco para instalar. Depois que ele instalar para você, tinha tudo certinho, bonitinho, você roda o ng serve, eu vou mostrar para vocês o ng serve, e vai abrir para você, entendeu? Vai abrir para você, e a estrutura que você vai encontrar nessa, quando você for baixar, eu vou deixar para vocês na descrição do vídeo os links, né, para você baixar. A estrutura é uma estrutura clássica do Angular, tá vendo? É uma estrutura clássica. Geralmente, para você que já é um pouco mais experiente ou talvez esteja começando, você vai sempre na pasta src, source, na pasta app, que é onde está todos os arquivos. Arquivos que você usa, os componentes, né? Lembre-se que o Angular ele é composto geralmente de cada. O Angular que acontece. Deixa eu ver se eu pego para vocês aqui uma coisa aqui. Fazer para vocês uma pequena revisão, né? Um pequeno explicação de como funciona. Esse não é um curso completo, né? Não é um curso completo Angular, mas o Angular geralmente ele tem para você, quando você tem uma página, vou mostrar para vocês. Você tem uma página aqui, ó. Página, aqui é uma página. O Angular, lembrando, o Angular é chamado de SPA, é um Single Page Application. Quando você cria uma página no Angular, você vai ter o que a gente chama de componente. A página, vamos supor que você tem aqui um menu. Você tem, lembra do YouTube? Você tinha duas barras que ficavam travadas. Eu não sei como está desenhado o YouTube, mas em geral isso aqui vai ser um componente. Componente 1. Vai ser o componente 2. E cada componente, né? Vamos supor, qualquer um componente genérico lá. Ele vai ser composto geralmente três arquivos. Vai ter um arquivo CSS, que pode ser um arquivo SAS, nesse caso específico vai ser um arquivo SAS. Vai ter um arquivo HTML, que é o tradicional, que acho que a galera que já está acostumada com isso aí do PHP, essa galera toda aí que trabalha com páginas estáticas, o Angular é uma página dinâmica. Ele já conhece muito bem. E tem o outro que é o TS, né, que é o TypeScript, que é onde que você faz a programação toda. Só por curiosidade, assim, eu não vou trazer isso porque esse não é o objetivo aqui, mas o Angular tem uma estrutura muito parecida com a estrutura que a gente chama de estrutura de rede. Porque você tem um componente aqui, ó. Vamos supor que você tem um componente aqui, ó. Você tem C1, componente 1, C2 e componente 3, todos pertencentes à mesma página.
Existem basicamente três formas. O que acontece? Como esses componentes estão na mesma página, eles são independentes, eles são componentes independentes, ou seja, eles operam de forma independentes. Isso que é um legal do Angular é isso, porque você pode fazer com que tenha uma mesma página, contudo, as partes elas são independentes. E você pode até reaproveitar, porque às vezes você pode ter o mesmo componente que serve mais de uma página. Então, você não precisa reescrever tudo. Você pode, eu vou mostrar para vocês, se aprender durante esses vídeos, você altera somente o componente. Todas as páginas que usam esse componente vão receber atualização. Isso inclui acesso a bancos de dados, tudo isso com o mesmo componente que mesmo que serve várias páginas diferentes. Então, você tem um componente 1, componente 2, componente 3. E como eles precisam comunicar, existem basicamente três formas de comunicar componente. Tem um livro muito bom que eu vou procurar deixar para vocês referências que ele explica isso muito bem. Tem a forma mais fácil, né, de comunicação entre eles, que, por exemplo, você tem um componente, vamos supor que o componente 1 ele, de certa forma, ele está dentro, né, ele é filho, que a gente chama de child, né, ele é child do componente 2. Ou seja, aqui você tem um sistema de hierarquia. Esse componente está dentro desse. Essa comunicação é um pouco mais fácil. Você pode fazer essa comunicação que eles chamam de input, né? Então, nesse caso, o que acontece? Esse componente vai alimentar esse aqui. A segunda forma de comunicação é o oposto, né? Que chama de output. Ou seja, o que que esse componente que está gerando ele vai empurrar para cima. Então, você faz geralmente o que chama de variável bound. Eu não sei se esse caso específico vai ter nesse painel, porque eu não lembro muito bem se tem esse caso específico. Mas você faz um bound, né, que eles chamam de. Que é, basicamente, você amarra. Você pode tanto amarrar como. Ou seja, esse alimenta esse, ou esse alimenta esse. Talvez durante o vídeo eu vou trazer para vocês especificamente mostrando isso, como faz na prática. Então, essas são duas tipos de comunicação: uma comunicação como input, outra comunicação como output. Que é componente, que é relação de pai e filho, né? Você pode pensar. E tem uma terceira comunicação, que essa na verdade é uma comunicação que geralmente acontece quando os componentes, por exemplo, 1 e 2, componentes 1 e 2, né? 1 e 2, eles não têm nenhuma relação. Eles são dois componentes que estão na mesma página, só que eles não têm nenhuma relação. Nesse caso específico, você pode usar o que a gente chama de service. Você usa um service aqui no meio para fazer a comunicação entre eles. Essa terceira comunicação, acho que é a mais difícil, a mais chata, que é bom ser evitada, entendeu? Enquanto você puder fazer a comunicação entre os componentes de forma submissa, né, de forma hierárquica, é melhor. Eu já fiz comunicação com o service, ela não é a comunicação um pouco fácil de fazer, porque você vai ter que criar um service, não sei o que lá. Então, assim, somente se for, geralmente esse tipo de comunicação só aparece em situações, no meu caso, só apareceu em situações um pouco extremas, porque quando você vai desenhar o seu aplicativo, é sempre importante você pensar dois passos à frente, três passos à frente, tipo um jogo de xadrez. Você pensa o mais passos à frente que você puder. Então, já desenhe o seu pensando nesse tipo de estratégia de evitar comunicação por service. Porque o service também corre, tem várias coisas que podem acontecer, já aconteceu comigo, né? Quem programa sabe. Por exemplo, o service no Angular, se você tiver, por exemplo, o service 1 e service 2, e eles fizeram o que chama de loop, né? Esse comunica com esse, o Angular vai dar para você uma mensagem de erro. Não me lembro se tem como você rodar isso, que é um service alimentando o outro. E mesmo que para você, pessoalmente, a lógica funciona, já aconteceu comigo, o Angular não permite, que eles acham que chamam de. Circular reference, não lembro muito bem o nome, mas dá um erro lá que você não consegue nem, acho que se não me engano, você não consegue nem rodar esse negócio. Então, isso pode acontecer quando o seu programa começa a ficar complicado e você já não tem mais nem noção de quem está comunicando com quem, porque chega um ponto que o seu programa cresce. Mas se você tenta fazer boa engenharia, você tenta fazer um bom trabalho, o programa ele vai crescendo, vai chegar um ponto que você já não tem. Esse programa aqui mesmo, aqui, ó, do dashboard. Ele não é pequeno, ele já começou a ficar grande. Então, a estrutura quem desenhou isso escolheu uma estrutura específica. Essa estrutura depende do programador, isso não é obrigatório. O Angular não, ele não te obriga a usar esse tipo de estrutura, cada um vai seguir um estilo. É bom seguir algumas engenharias básicas, né? Algumas engenharias básicas, mas no final, a forma como se organiza com os seus componentes depende de cada programador.
Então, basicamente, então, aqui a gente. Basicamente, então, a gente vai fazer. A gente vai. Aqui já está pronto, né? Então, ele tem aqui alguns componentes, né? O mais importante de todos aqui, ó. Deixa eu. Assim, se você já tem experiência com Angular, eu peço que talvez você pule essa parte, ou talvez ignore, eu não quero ser. Repetitivo ou irritar alguém, mas eu quero deixar isso visto que seja possivelmente seja possa ser usado também por pessoas que estejam iniciando no Angular. Para ser sincero, o meu foco maior são pessoas que estão iniciando, porque pessoas estão iniciando, eu já passei por isso quando eu comecei o meu projeto em colaboração com a Fiocruz, eu não, nunca tinha trabalhado com Angular e Node, MiniStack. E para mim no início foi muito difícil, eu lembro a dificuldade. Então, esses vídeos têm como objetivo meio que. O que salvou meu pescoço, para ser sincero, foi o YouTube, né? O YouTube, em torno de 70-80% do meu trabalho foi no YouTube, de graça. Eu achei vários vídeos legais, de graça, muito bons. Então, especificamente, eu gostaria de contribuir para a comunidade, né? Para retribuir para essa comunidade que me ajudou. Então, eu quero que esse vídeo também seja útil para a pessoa que está começando. Então, o arquivo mais importante aqui para a gente é o HTML Index. E também vale lembrar que eu vou mandar esse vídeo para o estudante que está dando aula comigo. Eu quero que ele também dê uma olhada antes para nossa aula render. Então, eu vou mandar para ele. Se ele tiver tempo, ele trabalha a semana inteira. Então, mas se ele tiver tempo, ele passa o ouro. Então, o arquivo mais importante para a gente aqui, ó, o arquivo mais importante é o HTML. O HTML. Ele tem esse AppRoot. Se você vier aqui, ó, o AppRoot, na verdade ele é um componente. Esse AppRoot aqui, ó, o Angular trabalha dessa forma. Você vai acostumando, você vai ver. O AppRoot, ele é esse aqui, ó. Deixa eu observar aqui. Tá vendo aqui, ó? Isso aqui é chamado de selector. Esse aqui é o selector. Ele é o nome do seu componente. Então, seu componente vai ser reconhecido em todo o arquivo com esse nome. Nesse desenho específico do pessoal, eles decidiram manter o AP componente. Mas foi um desenho específico. Às vezes, eu gosto muito de não usar esse AP componente como default. Como a gente vai ver. Geralmente, eu não uso. Eu crio um outro componente para ser o principal. Mas nesse caso específico, ele usou. Tem como você alterar esse AP aqui, ó. Tem uma técnica que eu não vou ensinar nesse vídeo, mas posso trazer em outro vídeo só por curiosidade. Que você configura o Angular para colocar em vez de app, você pode colocar, por exemplo, o nome do seu aplicativo, né? Vamos supor, seu aplicativo chama, sei lá, Jorge App. Então, todos os componentes que forem criados automaticamente vai ter essa barrinha aqui e depois vai ser criado o nome, né? Do seu componente específico. Mas não é o caso aqui, eu posso trazer por curiosidade em outro. Então esse é então o index, então que é o principal, esse cara aqui que é o principal. Tudo que você for colocar, se você quiser que fique para todos, geralmente o Bootstrap, toda aquela galera, geralmente a gente coloca aqui no a gente coloca nesse HTML aqui, ó. Então ele chama o componente principal, que é o que vai que é uma, você pode pensar que é o manda-chuva, que é o que vai fazer todo o processo de comunicação. Então ele vai ser, inclusive quando a gente for fazer alguns arquivos principais e tudo, ele vai estar todo, vai estar tudo aqui. Então, e também assim, vamos dizer assim, o Angular ele opera em forma de módulos. O seu programa tem que ter pelo menos um módulo. Esse módulo, quando você cria o programa de forma de default, esse módulo seu é o app, seria o módulo principal. O módulo principal. E esse módulo principal é onde você pode criar mais de um módulo, mas o módulo principal ele tem que ter todas as funções, ele que vai ser. Igual você observa aqui, ó. Olha aqui, você vê aqui, ó. Essa aqui é super importante porque isso aqui está dizendo para você qual vai ser o componente que vai ser o principal. No caso, nos casos, a gente usou como app component, ele é o principal. Aí você observa o seguinte, que ele aparece aqui, ó. Isso vale para todos os componentes, mas ele precisa ser importado aqui também, ó. Se você observar aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Ele está sendo importado, tá vendo aqui? Ele está sendo importado aqui, ó. Então, esse app component, você pode fazer um programa inteiro com somente um módulo.
esse módulo chamado de esse módulo App Module. Pode ser o nome que você quiser. Então ele vai ser o principal. Então tudo que tiver aqui nesse app aqui, ó, ele será acessado de todos os módulos, ele será acessado. Então, talvez uma das coisas, uma dificuldade que para quem está começando no Angular vai ter, vai ser entender esse processo. Então aqui você tem, tá vendo, importação de todos os módulos, tá vendo aqui, ó, AppRoot, todos os módulos aqui, ó, NgRedux Module, então estão todos aqui, ó, estão sendo importados aqui. Alguns casos específicos, por exemplo, se você quiser fazer lazy loading, se você quiser criar seu arquivo, seu sistema em módulos, se você quiser criar um módulo específico, eu já fiz isso, muita gente faz isso. Você cria módulo específico, por exemplo, um módulo só para poder importar os pacotes do Angular Material. É uma técnica, você cria um módulo específico chamado Angular Material, o nome se quiser, mas geralmente dá o nome de Angular Material Module, e lá dentro você importa somente módulos do Angular Material. Eu não sei dizer para você especificamente se do ponto de desempenho isso melhora. Eu sei que o lazy loading tem suas vantagens, você precisa fazer esses módulos, mas se você não for usar o lazy loading, eu não sei especificamente, talvez por questão de organização. Eu gosto de fazer porque parece mais organizado você separar, porque então, tá vendo como é que o arquivo fica grande? Fica enorme o arquivo. Então, você separar o arquivo em módulos, pelo menos para o olho, eu acho que fica melhor, mas complica também porque depois fica cheio de dependências, entendeu? Eu não sei se vai de cada programador. Então, o app módulo é o módulo principal, é ele que vai fazer todo o processo. Outro módulo que você precisa ver aqui também que é importante é esse app routing. Esse app routing é ele que faz o sistema de rateamento, né, rateador lá do. É ele que faz as páginas, a linkagem das páginas para você. Então tá vendo aqui, ó, é ele que define tudo aqui, ó. Tem técnicas que eu não sei se a gente vai usar porque vai aproveitar. Por exemplo, essa técnica aqui é uma técnica um pouco até chatinha de usar, mas ela até é legal, né? Porque child quer dizer o seguinte, que você vai virar tem esse pé. Então todos aqui vão ficar dependente dele, tá vendo aqui, ó, dependente. Todos vão ficar dependente dele. Então assim, eu vou, a gente vai fazendo devagar no, nos vídeos, a gente vai trazendo aos poucos, passo a passo nos vídeos como que isso funciona. Lembrando que então, como eu falei, esse aqui são os módulos, né? São os módulos, os pedacinhos que você usa. Por exemplo, só por curiosidade, só por curiosidade, que eu falei para vocês aqui. Então ele usa uma técnica, né? Uma técnica que é uma técnica específica, que ele usa a questão de layout, né? São os layouts principais. Como eu disse, isso é a técnica do programador. O programador escolhe o que ele quer fazer. Então, lembra que o nosso principal aqui, que é o que está alimentando aqui, é o app, que é o principal. Então, o app tem o root, né? Tem o root aqui. Esse aqui também é uma técnica que a gente vai discutir durante os vídeos, que você fazer o sistema. Isso aqui é obrigatório, porque sem isso, você no Angular você não consegue fazer o sistema de rateamento, né? Essa é a forma como ele se organiza. A gente vai discutir melhor isso durante os cursos. Então, se você vier, por exemplo, aqui, ó, então vamos voltar aqui, ó, para a gente não se perder. Vamos voltar então, ó. Isso é bom você fazer esse tipo de exercício, porque quando o código ficar grande, você pode se perder no seu próprio código, entendeu? Você está fazendo código em anos, por exemplo, meses, aí você pode esquecer, aí para você manter a organização. Ó, primeiro, que é o principal, é o manda-chuva, né, vamos dizer, ele chama o app, e o app, né, o app seria o app, esse aqui, tá vendo? O app root, que são todos esses componentes aqui. O app, ele tem esse. Tem esse, todo esse processo aqui. Mas deixa eu ver aqui onde que a gente está aqui, ó. Chamou. Então a gente chama esse cara aqui, ó. E esse cara. Então, beleza. Então, aí se a gente vê aqui, ó, porque eu comentei o Ravruto, que é o principal, você tem a página central, você tem a página, ou seja, a página raiz, né? Isso aqui é chamado de página raiz, né? Que é onde que quando a pessoa entra sem
entrar na raiz. Em algumas situações, você pode querer fazer um forward, que eu poderia, no caso, o aplicativo desse rapaz que estou dando aula particular. A raiz dele encaminha para o login. Então você entra na raiz para o login. No meu aplicativo, a raiz encaminha para o welcome page, que é onde que você tem o welcome. No caso específico do YouTube, né, que a gente usou como exemplo aqui, ó, tá vendo aqui, ó, isso aqui a gente está na raiz. Na raiz ele encaminha para você para um dashboard que é um dashboard sem login, é um dashboard com as funções básicas. Então isso vai depender do seu aplicativo e do que você está fazendo. Então vai depender do seu aplicativo. Nesse caso específico, ele está te mandando para um componente chamado Base Layout Component. Se você vier aqui, ó, no layout, né? E como você vai saber onde que ele está? Saber onde que ele está, você vai aqui, ó, tá vendo? Ó? Pega ele aqui. Tá vendo lá? Chamou lá em cima, lá, ó. Então ele está em Layout, Base Layout. Tá vendo aqui, ó? Base Layout. Ele aqui, tá vendo? Ó? Base Layout Component. Então, esse cara que está sendo chamado. Então, em teoria, ele é aquele que está fazendo toda ali que está na origem. Só por curiosidade. Vamos supor que você apague aqui, ó. Só para a gente provar, assim, provar 2 mais 2 é igual a 4. Acho que ele está fazendo, está compilando. O Angular tem esse. Quando você está rodando no computador, ele roda na memória. Como ele roda na memória, ele tem esse porém, entendeu? Mas ele rodou aqui. É, rodou certinho. Ah, tá, porque tá vendo aqui, a gente estava no formulário, então ele não existe mais. Tá vendo? A gente estava no formulário. Ele está rodando na memória, ele também com o motor, tá vendo? Deu tudo branco. Não tem nada, porque a gente pagou tudo. A gente vai lá, por exemplo, só por curiosidade, colocar aqui, ó. Vou colocar aqui, por exemplo, um H1. Coloca para rodar. Tá vendo? Apareceu, Welcome Student, porque essa é a página principal. Então, o que a gente pode, a gente vai fazendo durante os próximos vídeos é ir destrinchando isso. Então você pode ver o seguinte, ó, vou mostrar para vocês aqui, ó, como funciona, pra você ter uma ideia de como funciona esse sistema de página. Então aqui você tem, para você já acostumando, né, que como eu disse, o meu aluno, a pessoa com quem eu tô dando aula particular, ele não tem, né, experiência com Angular, a gente vai aprender do zero. Então tem um foco também que esse vídeo seja para pessoas que estão já começando. Eu sugiro começar, às vezes, que, já pulando na água. Para mim, isso que eu estou fazendo é pular na água. Então você tem o estilo Energy Class. São palavras-chave do. O Angular tem muito isso, tá vendo aqui, ó? Isso aqui que a gente tá fazendo aqui, ó. Isso aqui faz parte. Isso aqui, na verdade, que ele tá fazendo é o tipo que eu comentei com vocês. Isso aqui ele tá conectando ele tá conectando especificamente com uma classe. Uma classe. Eu não, esse caso específico eu tenho que olhar se ele criou ou se ele tá conectando com uma classe específica do Angular Material. Eu acredito que seja uma classe do Angular Material. Eu vou conferir para vocês. Mas isso aqui é para aquela barrinha, tá vendo aqui, ó? Closed Logo. Isso aqui é aquela barrinha de lado que aparece. Mais especificamente é a barrinha que aparece. Que essas palavras-chave a gente vai usar muito. Quando você usa o Angular Material, por exemplo, isso aqui é a forma de você fazer o que chama de boundary. Você meio que amarra as propriedades. A gente vai aprender essas técnicas também durante os vídeos. E aqui, tá vendo? Componente, ó. Esse aqui é um componente, ó. Lembra que a gente falou? App Header. O App Header é um componente. Se você procurar ele, por exemplo, lá, você vai achar que ele é um componente. Então, a gente vai vendo isso durante essa aula. Eu só quero mostrar pra vocês uma coisa aqui, ó. Se você comentar ele, se você comenta ele, ele não vai aparecer. Deixa eu ver se ele tá rodando. Tá vendo?
Ele apareceu, mas o header já era, porque você comentou ele. E se você vier aqui também no sidebar, que é aquele que está do lado ali, ó, e comenta ele, é Ctrl. Se você não sabe fazer isso, é Ctrl C. Você faz Ctrl C. Aí ele comenta para você toda a barrinha para você. Tá vendo? Uma barrinha de lado saiu. E assim isso ajuda você a ir identificando quais são os pedacinhos. Lembra que o angular, como eu comentei para você, que o angular ele funciona. Se você voltar aqui, ó, você vai ver que eu falei para você que o angular funciona em torno de componentes. Então, componentes comunicam entre si. Nem sempre, né? Às vezes comunica, às vezes não. Mas com certeza, como eu havia comentado para vocês anteriormente aqui, uma página do angular é dividida em componentes. Companheiros que constrói a página inteira. Deixa eu ver se ele tá aqui com vocês aqui 24. Tá vendo aqui? Eu lembro, falei pra vocês, a página ela é feita de componentes. Componentes. E nos casos a gente comentou o componente que está no menu e comentou o componente que está de lado. Então quer dizer o seguinte, que ele não aparece mais. Ele não toma mais na sua página. Mais um só pra gente comentar, mas a gente vai aprendendo isso. Vamos pegar o componente footer, que seria o componente que eu a nota de rodapé. Tá ali para você. Esse é um exercício para você ver, você destrinchar e ver quais são os componentes que estão partindo para você. Quais são os componentes? Como eu havia comentado no vídeo anterior, eu descobri esse painel quando eu tava tentando trabalhar com LTLE. O LTE, né? Admin LTE, que é muito comum para pessoas de PHP. Eu estava tentando adaptar esse componente para o Angular e estava dando uma dor de cabeça enorme. Então até que eu achei esse já pronto para o Angular. Tá vendo? A barrinha já não tem mais, a barrinha desapareceu. E se você for fazer a mesma coisa, você vai descobrir que cada, tá vendo? Muito provavelmente, eu se eu lembro bem, cada pedacinho disso aqui é um componente, tá vendo? Um componente independente. Que pode ser reaproveitado em outras páginas, pode ser manipulado independentemente. Então. É isso, eu vou fechar esse vídeo aqui, né? Para o vídeo não ficar muito longo, mas eu vou trazer para vocês. Então, o próximo vídeo eu já vou continuar direto. Eu já vou trazer para vocês direto já. A gente já vai programar do zero, mas como sempre usando o que já está pronto lá. A gente não vai fazer tudo do zero no sentido, a gente vai só aprender a fazer o Ctrl-C e Ctrl-V, mas mantendo a estrutura. Ou, se você quiser, você também pode ir direto. Eu já te mostrei como que você descobre. Eu mostrei para vocês como você descobre o que cada componente faz. Uma opção é você ir destrinchando de baixo, de cima para baixo. Você tem toda aquela complexidade lá da página, você tem todo a complexidade, e você vai descobrindo aonde está cada componente. Você vai eliminando aquilo que você não quer e vai modificando aquilo que você quer. Mas a estratégia que eu vou usar, porque é uma aula particular, e eu vou trazendo para vocês também o que eu quero que vocês aprendam, porque a intenção é aprender a usar o Angular. Para quem já sabe, você pode só ir cortando, mas para quem não sabe, é legal você fazer do zero, porque você vai entender o que cada componente faz. E no caso do aluno que eu vou dar aula particular, ele tentou rodar isso aqui e não conseguiu. A gente não descobriu por que o SAS dele não está funcionando, então a gente vai fazer passo a passo. Para a gente descobrir onde está o problema. Porque já aconteceu comigo, às vezes, de um próprio programa meu que eu fiz, parou de funcionar do lado, eu tive de voltar do zero para saber. Assim, geralmente assim, eu sei até onde funciona. Então eu vou adicionando componente por componente para descobrir qual componente está derrubando o sistema. O Angular tem esse problema. Aconteceu isso comigo em um programa que eu fiz, que eu adicionei uma nova. Adicionei a Font Awesome, que é uma biblioteca para gerar links, né? Não sei se essa aqui é Font Awesome ou é o específico do Angular Material. O Angular Material ele tem os links específicos dele. Mas no caso do Font Awesome, eu lembro que eu coloquei a nova versão do Font Awesome e isso derrubou o sistema inteiro. Só que eu não percebi que era isso, porque eu só fui perceber quando já tinha programado já. E aqui já é uma dor de cabeça, porque eu não conseguia achar onde que estava, porque era um detalhe pequeno, só tinha de voltar a versão do Font Awesome. Então eu tive que programar a plataforma todo zero, entre aspas, eu fui fazendo tudo zero, assim, pegando meu próprio aplicativo e colocando os componentes de volta, um por um, até que chegou um ponto que o programa parou. Naquele ponto que ele parou, eu falei, ah, é aqui. Então daí eu descobri que era exatamente o Font Awesome, porque quando eu voltava à versão anterior, ele funcionava. Quando eu voltava na nova versão, ele parava de funcionar. Então eu sabia que naquele meio tempo era onde que eu adicionei o Font Awesome
e sabia que ali tinha alguma coisa ali que não estava funcionando. Depois de muita pesquisa, eu descobri que era o Fonte Awesome. Tinha lá um fórum lá do GitHub, ou Stack Overflow, não lembro, que o cara comentava isso, que a pessoa comentava que a nova versão do Fonte Awesome não estava dando compatibilidade com o Angular. E eu estava usando não o Fonte Awesome como HTML, especificamente no tag lá, eu estava usando o Fonte Awesome como instalável, porque o Angular Material, o Angular, ele tem como você instalar o Fonte Awesome internamente, ou seja, você instala ele como um módulo, não como um link para usar tags do HTML. Então é isso. A gente vai voltar nos próximos vídeos, a gente vai fazendo passo a passo, porque o objetivo é aprender. E deixa eu comentar aqui, ó. Aí comentando, né? A página volta de novo, tá vendo? Ela vai voltar pra. Conta ele. Ela vai voltar pra você. Vai voltar pra você pra funcionalidade completa. Então, pra resumir, então, resumindo, pra fazer um resumo do vídeo, né? Nos próximos vídeos, então, neste vídeo, a gente fez uma análise geral. Do dashboard, a gente fez uma análise geral de como achar o componente específico que você quer, onde que ele está ali no, onde que ele tá especificamente nesse dashboard. Esse dashboard é um dashboard padrão que você pode fazer download gratuito, todo sob a licença MIT, de todo o dashboard. A gente vai destinchando, nos próximos vídeos a gente vai construindo passo a passo esse dashboard, usando os códigos já prontos, contudo a gente vai fazendo os componentes um por um e fazendo Ctrl C, Ctrl V. O objetivo é aprender. Meu público-alvo são pessoas que estão começando a trabalhar com Angular, como é o aluno que eu estou dando aula. Lembrando que eu dou assistência em programação, aula de programação, se você precisar, é somente entrar em contato. Então eu fecho por aqui, vou trazer no próximo vídeo para vocês. Nos próximos vídeos a gente já coloca a mão na massa.